De belle. De belle. Fiorentina. Fiorentina. De belle. Bello. Mi fa piacere. Não é fazer assim. Não. Não. Cara, faz assim, ó. Vai fazendo um beijo. Quer ver? Vamos gravar uma risadona, então, pro tio ver? Disse a mamãe dar um beijo na barriga. Cadê? Ó? Ai, agora eu tô com chão. Agora eu tô com chão. Não! Mistura aqui, tá junto? Ó, vai sair na pose que tá atendendo. Me chore. Sal, só sal, você tem? Vamos, Ô, Tony, você tem?